pessoal, tudo bem com vocês? Aqui tá tudo bem, graças a Deus, né? Hoje eu vim mostrar para vocês o que, pessoal? O que eu tô pretendendo fazer aqui, que na verdade eu vou fazer, né? Uma lareira de quintal, tá? De jardim. Aqui eu vi na internet, tá? Eu não sei fazer, é a primeira vez, eu vi na internet, o pessoal tá usando bastante, eu acredito que vai ficar legal, tá? Ó, então aqui o que eu fiz? Eu fiz um círculo, né? E meu marido cavou pra mim com a cavadeira, né? Porque eu sou péssima na cavadeira. Então eu fiz um círculo. Ele cavou na cavadeira. O que eu vou fazer, pessoal? Eu vou entrar assim, ó. Eu vou pegar o tijolo. Esse tijolo aqui é de uma casa, uma tapera velha que tinha ali, né? Uma casinha velha. Então aí eu limpei os tijolos. E aí a gente está trazendo pra cá pra mim poder estar fazendo essa lareira. Então aqui, ó, eu vou colocar ele aqui dentro, ó, em volta de tudo. Eu vou colocar uma camada desse tijolo em pé, tá? E aí depois eu vou entrar assim com os tijolos, ó. Eu vou colocar lá em pé e aí eu vou estar entrando assim com o tijolo, encostando ele, tá? Eu vou alinhar bem alinhadinho aqui o chão, vou estar fazendo aqui, complementando no círculo ali, né? Aí eu vou estar alinhando eles assim, ó, um bem do ladinho do outro, e assim eu vou fazendo o círculo, tá bom? Aí eu vou alinhar aqui a terra agora e depois eu vou mostrando para vocês aí o processo, tá? Então eu vou alinhar aqui e depois assim que eu tiver colocando o tijolo, eu já gravo mais para vocês. Então vamos lá comigo me acompanhar. Pessoal, o que vocês achou? Aqui eu fiz uma lareira de jardim, né? Eu vi na internet várias pessoas fazendo aí na chácara, sítio, e aí eu resolvi fazer, tudo reciclável, esse tijolo aqui, a gente desmanchou uma tapera ali, né, que tinha para estar usando os tijolos ali no alicerce da nossa casa. Porém, esses aqui sobrou. E aí eu vi na internet e eu falei, eu gostei, né? E esse tijolo tava sobrando e eu resolvi fazer, tá? Aqui, ó, é onde a gente vai acender ela. Tá? Esse tijolo ficou solto, porém, depois eu vou comprar o cimento e aí aqui eu vou estar passando cimento aqui em volta desse tijolo para eles ficar mais firmes, né? E aqui é nossa lareira de jardim. E aí, o que vocês achou? Vocês gostaram? Comentem aí, deixa nos comentários se vocês gostou, se vocês não gostou, tá bom? Eu gostei, eu achei que ficou legal. À noite vai ficar mais lindo ainda, né? Acender aqui, colocar uns bancos, umas cadeiras. Eu acredito que vai ficar bom, tá?
Comentem aí se vocês gostou. E agora é a hora dos abraços. E hoje eu não esqueci meu caderninho. Ó, eu quero mandar um grande abraço para Carolina Araújo, tá? Também para o Murilo Santos, de São Francisco, aqui pertinho, né? De Jales, São Paulo. Murilo Santos, Deus abençoe você grandemente, sua família, tá bom? Também para o Celso Valim, de São Paulo. Celso Valim, um grande abraço para você também e toda a sua família, tá? E também na Fazenda Santa Luzia, de Baixa Grande, Bahia. Pessoal, Deus abençoe todos vocês. Obrigado por estar aqui comigo, tá? Gratidão. Ó, aqui tá fazendo um friozinho. Agorinha tava nublado, agora já saiu o solzinho, aí ele entra, sai, e é assim, né? Conforme vocês virem no vídeo. Mas agora tá esquentando, graças a Deus. Comentem aí se aí também tá frio, como que tá. Tá joia? Eu vou estar respondendo todos vocês de todo o meu coração, tá? Deus abençoe vocês grandemente, um grande abraço. Fique com Deus, até o próximo vídeo. Tchau!